Olá, você está na UFPR TV. Em meio à crise gerada pela pandemia do novo coronavírus, muitas questões se colocam sobre a grande crise econômica que se avizinha. E justamente para traçar um paralelo entre economia e história, é que dentro de instantes a gente vai assistir a um grande debate, né, trazido por professores do Departamento de Economia da UFPR, nomeadamente dois deles, o professor Alexandre Porci e João Basílio Prima Neto, acompanhados do historiador, professor do Departamento de História da Universidade, Denison de Oliveira. A mediação do debate é feita pelo professor Carlos Rocha, superintendente de comunicação aqui da Universidade Federal do Paraná, e pelo Carlos De Biase, diretor de redação da UFPR TV. Em suma, né, os debatedores comentam, fazem comparativos com as crises econômicas de 29 e também a de 2008, traçando paralelos com o que pode acontecer na economia mundial em função da pandemia do novo coronavírus, né? Eles colocam outras questões das razões pelas quais os Estados Unidos são hoje o país que tem e concentra o maior número de infecções, né, pelo coronavírus. Questões que envolvem também a participação do Estado, qual o papel da participação do Estado em face à crise gerada pelo novo coronavírus? Enfim, se colocam grandes questões ligadas à economia e à história que a gente começa a assistir a partir de agora. Como a gente já percebeu em algumas análises dos Estados Unidos, estão colocando uma possível recessão forte lá, comparada ao período do pós-guerra, né? Por isso a ideia da gente tentar fazer aí um bate-papo com o pessoal que estuda lá na história, para levantar aí os principais, não só os sintomas, mas o que a gente pode tentar apontar de solução para isso, para frente. Então, inicialmente, eu gostaria de jogar a palavra para os professores da economia, ou para o Basílio, ou para o Percy, que tem estudado isso aí um pouco mais, e tentar passar para a gente um panorama do que é esperado, né, para a economia brasileira ou para a economia norte-americana, né? Com essa queda do mercado chinês, com essa queda do mercado norte-americano, do mercado europeu, e, se possível, como é que fica essa situação no Brasil? Como é que vocês estão vendo essa situação hoje aqui para a solução brasileira? Alexandre, quer ter a honra de abrir o debate aí? Pode ser. Acho que eu vou falar mais do contexto nacional e Basílio, se quiser complementar com a parte internacional, depois a gente faz um bate e volta se for preciso. Mas primeiro, obrigado pelo convite, né? Muito interessante participar aqui com vocês. A gente tem feito alguns estudos ali no nosso núcleo de pesquisa de desenvolvimento urbano e regional, né? Alguns colegas tentando antecipar o que pode ser a repercussão desses efeitos econômicos aí a Covid no Brasil, né? Uma coisa que dá para dizer claramente é que a gente deve ter uma recessão esse ano, né? As projeções elas têm variado conforme os estudos, né? O estudo nosso, em uma simulação que a gente fez, apontou para o Brasil, com as informações até agora, uma possível queda aí de 1,87% no PIB, mas é possível que isso vá ser maior. Provavelmente a gente vai atualizar esse estudo, né? E mesmo considerando algumas medidas que o governo está adotando, essas medidas não têm força suficiente para contrabalançar todo esse impacto, né? Então, necessariamente, a gente deve ter mesmo uma recessão aqui no Brasil agora em 2020, né? As estimativas iniciais, as nacionais, né, de especialistas nacionais, elas estão mais nesse patamar, entre 1,8% e 2%, né? Recentemente saiu uma projeção, hoje mesmo, do FMI, apontando uma perspectiva maior de queda de 5% para o Brasil, né? Considerando também que o comércio internacional deve ter uma retração muito grande, da ordem de talvez 11%, que é o que o FMI está estimando, né? Mas no Brasil, a extensão depende também de quanto tempo essa paralisação ela deve durar. Obviamente que o melhor tratamento que tem agora para conter a proliferação do vírus é o isolamento, né?
E a gente considerou no nosso estudo cerca de 2 meses para algumas atividades econômicas paralisarem, né? Mas é possível que esse tempo seja maior. Então, tá, agradeço também pelo convite e a oportunidade de poder participar desse debate. Acho que é uma iniciativa interessante da Universidade Federal do Paraná, para a gente poder interagir um pouco mais com a sociedade e esclarecer a situação sobre o que está acontecendo no Brasil e no mundo. E aí é o que cabe a nós, além de economistas, uma visão um pouco mais econômica desse processo todo. Tá? De fato, assim, a disseminação do vírus ela atingiu o fluxo circulatório da economia. Né? Foi um choque muito grande que boa parte da atividade econômica foi interrompida, especialmente setores como serviços intensivos em mão de obra. Você depende da presença de mão de obra para vender os produtos. Então, guardadas as proporções, o sangue parou de circular no organismo ou em parte do organismo. Então, esse choque foi repentino, a ponto de gerar, no curto prazo, em um espaço de 2 meses, uma altíssima taxa de desemprego. Assim, por enquanto, não desemprego formal, porque as pessoas estão em casa, estão em quarentena, reduziram a atividade laboral. Ainda não houve demissão em massa, mas algumas pessoas estão paradas, né? Então, as fontes de dados estatísticas não captam ainda o volume de desemprego que está sendo gerado. Então, o número de horas trabalhadas efetivamente está diminuindo. Isso tudo aconteceu muito rápido, pelas características de disseminação do vírus. Então, se você fizer uma pesquisa hoje no cenário mundial e até mesmo no Brasil, né, você vai encontrar previsões as mais diferentes possíveis, né? Desde, como o Alexandre estava comentando ali, algumas estimativas, assim, pegando o que já foi reduzido de quantidade de mão de obra na economia, daria para estimar aí mais ou menos uns 2% negativo de recessão. Eu ouvi uma matéria sobre a Inglaterra com uma interrupção de 35% da oferta de mão de obra, da quantidade de mão de obra, de horas trabalhadas, nesses 2, 3 trimestres de intensificação. Então, é um cenário assim, ele pode ser tanto uma recessão quanto, mais no longo prazo, uma grande depressão. Eu acho que a recessão já está dada, né? Nós vamos ter ainda uma segunda onda de efeitos colaterais sobre arrecadação do governo, coisa que nós podemos discutir mais para frente, capacidade da economia restaurar o nível de emprego rapidamente, quais são as políticas econômicas que os governos podem ainda efetivar. Então, tem uma grande discussão sobre efetividade de políticas fiscais e monetárias, né, como é que o dinheiro vai chegar na ponta, a capacidade do Estado de endividar, emitir moeda e uma série de coisas. O fato é que o organismo econômico como um todo, assim, está meio que catatônico, assim, como se estivesse sofrendo um choque, quase que um choque anafilático, e você precisa agora ressuscitar o paciente com aqueles eletrocardiogramas ali, precisa fazer ele voltar a respirar e as pessoas voltar a circular, né? Então, uma outra coisa que tem preocupado muito é o balanço entre isolar as pessoas e evitar a disseminação e retornar à atividade econômica e fazer as pessoas voltar a trabalhar, obter renda no menor espaço possível. Então, esse equilíbrio ninguém sabe. A gente está vendo uma batalha na imprensa sobre, não só no Brasil, em vários países, não só Brasil e Estados Unidos, né, onde você tem Bolsonaro e Trump fazendo pressão para reabrir as atividades econômicas. Mas isso é um problema no mundo inteiro, né? A China já reabriu a cidade de Wuhan, tentando restabelecer a ordem econômica local. Então, esse é o grande desafio. A gente ainda não sabe se nós vamos... qual é o tamanho da depressão que está se desenhando aí no médio prazo. Professor, vejam só. A gente tem, você citou agora a questão da retomada um pouco aí de Wuhan, que a China retoma aí, através de Wuhan, abriu agora, né? Foram 4 meses que a China aplicou isolamento lá por causa dessa situação de Wuhan. Lembrando que a China é um país comunista, construiu dois hospitais em 10 dias, conseguiu manter o número de
de mortes a um nível até razoável, de 3 mil pessoas, né, numa região similar à Grande São Paulo, né, com 20 milhões de pessoas. O que se desenha pelas curvas, e pelo que a gente percebe, é Estados Unidos disparadamente muito mais mortes já, sem antes chegar no pico, não chegou ainda no pico da sua epidemia. E provavelmente, a própria Copa Banca está estimando em torno de 200 mil a 400 mil mortes nos próximos meses. Porque além de chegar no pico, ainda tem o que eles chamam de platô. Né? Então, chega aqui no pico e ainda caminha assim no platô para depois ter uma reabertura das coisas. Né? A China levou isso muito a sério. Isso em 4 meses. Então, por isso que essa discussão sobre isolamento vertical, isolamento horizontal e tudo mais, né, tem tomado conta muito aí da mídia. Mas, ao mesmo tempo, a gente vê situações similares a essa que a gente pode traçar com a questão do que foi ali, por isso a ideia de trazer o Denis aqui para essa conversa, para soltar um momento e ver se a gente consegue fazer um paralelo, era o que tem, estratégias de guerra, assim, né? Posta. A gente tem um inimigo, o inimigo é invisível, e em grupo a gente tem que colocar as pessoas para trabalhar, para voltar a economia, enquanto o outro grupo fala, pô, mas se morrer todo mundo, se morrer um grande número de pessoas, a economia vai ter um baque maior, né? Como é que foi isso na Segunda Guerra, no pós-Segunda Guerra? Porque a Itália e a Alemanha estavam completamente arrasadas, né? Isso é notório. Como é que esses dois países conseguem, após essa se levantar, né? Que tipo de política é possível ser feita, econômica mesmo, né? Para tentar erguer um país depois de uma tragédia como que se anuncia, tanto para cá, ou para os Estados Unidos, né? O que a história nos ensina? Então, boa tarde a todos. Gostaria, primeiramente, de agradecer o convite de participar do debate com os colegas que são referência. Antes de usar a palavra, eu gostaria de fazer aqui um breve intervalo comercial, aproveitar para divulgar meu mais recente livro. É o sétimo livro que eu estou lançando sobre a Segunda Guerra Mundial. Essa aqui é uma obra de síntese que chama-se Para Entender a Segunda Guerra Mundial. Um livro que eu reputo assim como introdutório, um livro de divulgação mesmo. Eu mesmo nunca tinha feito um livro de divulgação. Eu conto que esse livro sirva esse intuito de divulgar para um público mais amplo, para um público não acadêmico, não iniciado, uma síntese que seja realmente abrangente, explicativa da Segunda Guerra Mundial. E aí, tratando de Segunda Guerra Mundial, que é o meu tema de pesquisa já há bastante tempo... Opa, sumiu alguém aqui. Vocês estão me ouvindo aí? Faça um sinal positivo, por favor. Todo mundo está ouvindo? Tá. Estou ouvindo. Eu vou fazer o sinal de vídeo para poder ficar mais leve a minha banda. Tá, positivo. Se você está me ouvindo, vou continuar falando, então. Então, pensando então na experiência histórica, né, eu acho que seria relevante a gente comparar a crise atual com duas crises precedentes. A crise de 1929, que é praticamente um paradigma auto-evidente por si só, né, de crise econômica mundial mesmo, né, a crise econômica de 1929, e mais recente, a crise de 2008. O que aconteceu na crise de 1929? O comércio mundial caiu pela metade, queda de 50% do comércio mundial, a catástrofe, as trocas comerciais, o fluxo de capitais, grande crise no Brasil, até mais a Revolução de 30, crise de 29, e a crise de 2008, bem menor, mas ainda assim bastante impactante, também da abrangência mundial, o comércio mundial caiu em 18%. E eu acho relevante a gente tirar como lição dessas duas crises econômicas mundiais de grande envergadura, de grande importância. É justamente o tensionamento que as duas crises provocam no papel que cabe a cada uma das instituições no
resolver da crise, numa busca de soluções para a crise. E em se tratando de instituições, as duas mais importantes são, de longe, o Estado, o poder público e o mercado. Quer dizer, dependendo de como se vai equacionar a interação de Estado e mercado, você pode ter uma saída mais ou menos rápida. Vou fazer agora aqui uma alusão ao que aconteceu nos Estados Unidos por conta da crise de 29. Até então, os Estados Unidos eram um país bastante liberal, com pouca interferência do Estado na economia, pouca numa regulação do mercado financeiro, por exemplo. E a crise de 29, ela provoca, efetivamente, uma drástica reformulação do papel do Estado na economia. Quem vai ser portador dessa reformulação é o presidente Roosevelt, que tem o seu plano de intervenção na economia, em todos os setores da economia, começar pelo sistema financeiro, sistema agrícola, produtivo industrial, obras públicas, uma série de medidas nesse New Deal. É muito interessante porque, embora não houvesse saída para a crise de 29 no mercado, quer dizer, as forças do mercado não eram capazes de debelar a crise, ainda assim havia muita resistência, que eu reputo como resistência ideológica à intervenção do Estado. Só um exemplo: um dos planos do Roosevelt para retomar a atividade econômica foi um vasto programa de investimentos públicos numa das regiões mais pobres dos Estados Unidos, mais atingidas pela crise, que era o Vale do Rio Tennessee. E que o Roosevelt fez? Que é uma companhia pública, uma companhia estatal, para intervir nessa região do Vale do Tennessee, ter autoridade para fazer desapropriações e fazer investimentos. E um dos planos era criar ali uma grande usina hidrelétrica que serve ao mesmo tempo para gerar energia elétrica, um insumo fundamental para qualquer atividade econômica, já naquela época, também prover irrigação para terras que haviam sido abandonadas por conta da seca recente. O que, que aconteceu com esse plano do Roosevelt? Esse plano foi intensamente combatido, denunciado, criticado, atacado na imprensa liberal, carregada de preconceitos ideológicos contra a intervenção do Estado na economia. Vejam só que absurdo, onde já se viu o governo americano ser dono de uma usina hidrelétrica, uma, é aquela que o Roosevelt ia fazer no Vale do Tennessee. Esse imbróglio, né, com relação ao alcance da intervenção do Estado na economia, se arrasta com idas e vindas, com decisões da Suprema Corte americana. O Roosevelt se reelege, ele aproveita para nomear juízes simpáticos à causa da intervenção do Estado na economia. As políticas do Brasil são julgadas constitucionais com muito atraso. E esse grau de intervenção do Estado americano na economia, embora sem precedentes, é reconhecido como insuficiente para superar a crise. Em 1937, os Estados Unidos atingiram uma segunda recessão importante. Grande parte dos ganhos havidos nos programas do New Deal com relação a combater o desemprego, retomar a atividade econômica, são perdidos. E a gente vê, então, a superação dessa crise que se inicia em 1929 e se agrava em 1937, ser superada apenas e tão somente com a eclosão da Segunda Guerra Mundial. E aí chegamos, então, já no meu tema de estudo, eu acho que eu domino em algum grau de ciência, Segunda Guerra Mundial, onde vai ser dado mais ou menos uma carta branca do governo americano fazer mais ou menos o que quisesse para promover não só a retomada econômica, mas o rearmamento das Forças Armadas americanas, o Exército e a Marinha, cada um tinha a sua força aérea, uma expansão maciça e brutal. Para vocês terem uma ideia, quando Adolf Hitler chegou ao poder, o Exército americano é minúsculo. O exército tem 120 ou 140 mil homens, bem pequenininha. Quando começa a Segunda Guerra Mundial, esse exército já tem 1,5 milhão de homens. Quando essa Segunda Guerra Mundial acaba, eles já são 13 milhões de homens engajados nas Forças Armadas. Então, vamos passando do investimento que foi necessário fazer. Isso replica proporcionalmente em Marinha, em Força Aérea, e replicou também em coisas que nem existiam na época, como, por exemplo, o projeto nuclear, o projeto de construção daquela que seria a primeira bomba atômica do mundo, né, o famoso projeto Manhattan, que sozinho consumiu 2 bilhões de dólares, dos bons 2 bilhões de dólares, não, de 40, não, esse que estão aí agora. Esse, então, é a experiência histórica
da crise 29, o impacto que ela tem nas relações entre Estado e mercado, que são profundamente modificadas pela Segunda Guerra Mundial. Gostaria de falar agora da crise de 2008, e eu queria aproveitar que estou aqui em companhia, em contato com colegas da área da economia, que são referência, que certamente entendem muito do assunto, e gostaria de ouvir a opinião deles a respeito de uma das estratégias que o Estado americano lançou mão em 2008 para a superação da crise, que agora mesmo está sendo aqui no Brasil. A gente vê aí ministro da Fazenda, ex-ministro da Fazenda, discutindo a respeito da estratégia que foi usada pelo Estado americano em 2008 de superar a crise, aumentando a liquidez do mercado através de um maciço programa de emissão de papel moeda, que, se não me engano, foi maior que o próprio PIB americano. Agora mesmo estamos vendo a reprise dessa estratégia, imprimir papel moeda para superar a crise econômica, na forma de um pacote de medidas que inicialmente somava em março 1 trilhão de dólares e agora já está somando 2 trilhões de dólares. O que eu acho relevante nessa experiência de 2008, que está sendo replicada agora em 2020, que é a emissão de meio circulante de papel moeda para superar a crise. O que eu acho interessante? Eu acho interessantíssimo com o historiador que acompanha os fatos econômicos, que tanto a experiência de 2008 quanto a atual estão desconfirmando a teoria monetarista da inflação. A teoria monetarista da inflação pressupõe que quando você imprime mais papel moeda do que existe em mercadorias, serviços e bens a ser comprados, esse dinheiro vai perder valor, vai se desvalorizar e vai provocar, então, uma inflação. A causa da inflação, segundo os monetaristas, é o excesso de papel moeda. Isso não aconteceu em 2008. Isso também não está acontecendo agora. Então, se a experiência histórica serve para alguma coisa, ela parece nos sinalizar duas coisas, né? Primeiro, que a teoria monetarista da inflação não tem mais aplicabilidade, como tinha antigamente. E dois, imprimir papel moeda pode ser uma saída rápida e bastante isenta de riscos, por exemplo, risco da inflação, para que a gente supere a crise econômica. Já vou encerrar e passar a palavra para os colegas da economia. Gostaria muito que eles me atualizassem com relação ao debate sobre as causas da inflação e de que maneira o aumento do meio circulante pode ou não provocar a inflação. Mas antes de encerrar essa palavra, eu gostaria de deixar claro o meu ponto de vista, segundo o qual o isolamento é a única alternativa que nós temos de momento até que a gente possa produzir testagem em massa à população. Sim, todo mundo tem que ficar em quarentena, não pode ninguém frequentar o espaço público, as pessoas têm que ficar em casa. E assim sendo, o governo tem que pagar as pessoas para ficarem em casa, dando uma renda mínima universal. E essa renda mínima universal tem que ser, no meu modo de entender, pelo menos um salário mínimo ou mais. E, ao mesmo tempo, o governo tem que dar condições para todos os trabalhadores que sejam essenciais. O governo tem que tratar os trabalhadores essenciais como aquilo que eles de fato são. Eles são essenciais. O pessoal de saúde, o pessoal de segurança, o pessoal do abastecimento, o pessoal que produz energia elétrica e a água, o pessoal dos transportes e outros tantos que a gente pode citar aqui, são essenciais. Eles vão ter que sair de casa, não vão poder respeitar a quarentena, eles vão ter que ser tratados como essenciais. Vai ter que haver uma abundante distribuição de EPI, né, de equipamento de proteção individual, e vão ter que encontrar fontes para disponibilizar EPI numa escala maciça de milhões ou dezenas de milhões de pessoas. E para encerrar mesmo, esse é um assunto que me fascina, estava aqui minhocando, né? Se não seria o momento, também gostaria de ouvir os colegas da economia a esse respeito, né? Se não seria agora o momento da gente voltar ao velho e bom modelo de industrialização por substituição de importações. O país tornou refém de tudo que é industrializado, vem da China agora, isso não vai acontecer mais. Nós temos que pensar em alternativas para produzir aquilo que antes era importado. Será que não seria o momento, então, da gente retomar o processo de industrialização por substituição de importações, que já foi tão importante para industrializar o Brasil? É outra questão, então, que eu gostaria de deixar para os colegas da economia. Agradeço de novo, então, o convite para participar. Passo a palavra, deixando aqui para a imagem do maior, mais recente lançamento, fazendo aqui um intervalo comercial, pedindo aos colegas que deem ampla divulgação ao meu mais recente livro,
Muito obrigado. A diferença básica em relação a 2008, né, a crise financeira de 2008, é que agora o sistema financeiro está saudável. Né, inclusive com alta liquidez, com, eventualmente houve um derretimento de valor de ativos no mercado acionário, mas por conta da interrupção da atividade real. Né, e, simultaneamente, uma das maiores crises no setor de energia, de petróleo, com o barril de petróleo sendo negociado hoje a $30 o barril. É uma situação completamente diferente do que a gente vivia hoje, né? Uma situação completamente diferente do que a gente vivia em 2008. Nós temos dois choques de oferta, né? A interrupção do mercado de trabalho e esse choque de oferta no mercado de petróleo. Essas duas coisas estão se misturando junto. E até uma outra coisa, que por que que Estados Unidos está apresentando uma curva superior, um número maior de casos comparado com a China, mesmo em números absolutos, apesar da China ter uma população 7, 8 vezes maior, né? A gente está num mundo tecnológico, cheio de conectividade, de tecnologia intensa, capacidade de dar resposta tecnológica muito rápida, mas não estamos num cenário diferente do que era, por exemplo, a peste negra em 1347 em Constantinopla. Depois ela se disseminou na Europa. Quem que disseminou, na época lá, né, quem disseminou a epidemia do Oriente para a Europa foram... os comerciantes da época, através de navios e rotas comerciais e tal. Hoje são os aviões, as rotas aéreas que conectaram rapidamente China com Estados Unidos e Estados Unidos com Europa, e China e Europa. Quem são os dois maiores hubs que concentram os maiores voos, por onde circulam as maiores populações que estão se deslocando de um país para outro? Nos Estados Unidos e na Europa. Aqueles mapas que a gente vê hoje do planeta, todo iluminado à noite, com os fluxos aéreos, vai mostrar a grande conexão de que tudo circula, pessoas e mercadorias, pelo sistema aéreo, passando por aeroportos nos Estados Unidos e na Europa. Daí, a intensificação da crise do corona por nestes países e nessas regiões. Uma das coisas que está fazendo com que o Brasil tenha... até o momento, uma quantidade relativamente baixa de casos em relação a outros países, também o nosso relativo isolamento aéreo, porque nós temos muito menos rotas comparada com esses países aí. Eu queria comentar um pouquinho sobre essa associação com o período de guerra, né? Acho que dá para estabelecer, né, nesse sentido, que você tem um inimigo que é comum a praticamente todos os países, é invisível, né? E você precisa ter uma reação. Mas tem algumas diferenças que são importantes do ponto de vista econômico. Se a gente olha, por exemplo, o período da Segunda Guerra Mundial, né, um dos problemas grandes, principalmente na Europa, que foi devastada, foi o prejuízo enorme causado em termos de infraestrutura, né, e de capital mesmo do setor produtivo. Então, essa crise que está agora, né, ela não propriamente tem esse efeito, né? A gente não tem uma quebra de infraestrutura. Então, num cenário, digamos, que talvez daqui a 18 meses ou 2 meses se consiga ter uma vacina, né, então, eu acredito que esse processo todo de paralisação, né, controle de proximidade, né, recomendação de isolamento, né, ele vai ficar mais mitigado, né. Então, essa é uma diferença que eu acho que é relevante, uma vez que a gente não tem uma destruição do capital, né, a infraestrutura, né, capital tecnológico, né, qualquer estabilização, digamos assim, desse ambiente faz com que, né, a economia consiga a retomar a sua atividade, né? Então, essa acho que é uma diferença relevante. O outro ponto, né, fazendo também uma recuperação histórica, a gente teve aí um processo que vem lá dos anos 80 e intensifica nos 90 de aumento da maior velocidade da
da globalização, integração de mercados, né, e configurando um sistema que a gente costuma rotular como fragmentação de cadeias produtivas em escala global, né? Então, esse movimento de maior fragmentação, né, que por trás tem também a necessidade de integração entre as economias, né, reforça esse processo de transmissão de efeitos econômicos, né, e a gente já estava observando, né, um arrefecimento neste processo, né? Então, com a ascensão do Trump, por exemplo, né, questionando, né, principalmente ali no embate com a China, esse nível de dependência, digamos assim, né, da matriz produtiva americana, né, de produtos chineses, já começando a questionar isso. Então, a gente já tinha um movimento vindo de arrefecimento desse processo de integração. Na Europa, a gente tem o caso emblemático agora, né, da saída da Inglaterra da Comunidade Europeia, né, da zona do euro. Então, a gente tem esse movimento que já vinha acontecendo, e a minha percepção é que essa crise agora do coronavírus, ela deve dar um pouco mais de força a esse processo de retrocesso, digamos assim, no modelo de crescimento econômico que a gente observou aí nos últimos 20, 30 anos, baseado em maior integração internacional, né? Então, acredito que de fato, a gente vai ter algumas implicações, né, do ponto de vista de como as economias, né, nacionais se organizam, veem este processo e o que pode ser melhor para o futuro, né? Tem a impressão que deve vir, sim, algumas transformações provocadas por essa crise, né? Agora, do ponto de vista da estratégia de enfrentamento, né, eu não tenho dúvida que é preciso, né, numa situação como essa, ter um papel mais forte do Estado, do setor governamental, né? A gente tem também, acho que, embora o Basílio tenha falado que a condição financeira ela é mais estável, né, a gente tem aí, a gente tinha no panorama mundial, né, uma situação de taxas de juros relativamente baixas, né, no Brasil também um movimento de redução de taxa de juros. Então, no enfrentamento via ação do Estado, né, o que a gente está observando, em geral, é um papel tanto da política monetária como também da política fiscal, né? No caso da política monetária, para esses países onde a taxa de juros já está no patamar muito baixo, como é o caso dos Estados Unidos, né, ele tem que flexibilizar mais, o instrumento de juros ele não é suficiente para estimular a economia, por isso que a gente tem essa chamada flexibilização monetária, onde aparentemente a gente pode pensar que talvez esteja ficando em xeque aquela chamada teoria quantitativa da moeda, como o professor Denison comentou, né? Mas se a gente olhar para os pressupostos da teoria quantitativa da moeda, né, o efeito inflacionário ele deve acontecer mesmo, mas numa situação que a economia esteja, digamos, mais estável, né? Então, se de fato você expande a oferta de moeda num contexto como esse, você deve ter provocado um efeito inflacionário. Por outro lado, esse não é o contexto nosso agora, né? A gente está numa situação de retração de demanda, retração de oferta, né? Tanto é que até as economias desenvolvidas, Estados Unidos, né, e alguns outros bancos centrais também no continente europeu, estão fazendo uso de emissão de moeda para aumentar a liquidez no sistema econômico. E não, esse aumento de liquidez de oferta monetária, ele não deve causar pressão inflacionária em função disso, né? Então, no Brasil, o que a gente está vendo, né, pelo menos até o momento atual, é uma certa cautela e ir para essa estratégia, né? O que está acontecendo de mais efetividade é usar a política fiscal via juros, né, a política monetária via juros, política fiscal expandindo
expandido alguns gastos, né, e aumentando, né, recursos alocados aí para dar mais força para uma rede de proteção social, né, mas ainda não se tem, digamos assim, uma ação mais forte do ponto de vista de emissão de moeda, digamos assim, em função do nosso próprio histórico, que não é tão antigo assim de período de hiperinflação, né? Então, se observa uma certa resistência mesmo, mas eu diria que, né, diante do tamanho dessa crise, né, a choque negativo de oferta, choque negativo de demanda, uma expansão de oferta monetária não deve gerar essas pressões inflacionárias que seriam esperadas numa situação mais regular de funcionamento econômico. Só que no caso do Brasil, acho que a gente tem também uma diferença relevante, né? O Brasil é um dos países que mais demorou, né? Na verdade, na minha avaliação, não se recuperou ainda da crise de 2008-2009. O país estava ensaiando agora, né, neste ano, um crescimento positivo um pouco maior, e daí vem, né, esse novo choque externo, né, para atrapalhar todo o contexto. Né? Já entrou na crise, saindo da crise. Ele começou a dar um ensaio de recuperação e já vem outro choque externo. Né? E só para fechar esse raciocínio, acho que no caso do Brasil o problema é que as finanças dos governos, tanto federal, estadual e municipal, né, elas estavam já muito estranguladas, né? A gente não tinha um ciclo de crescimento contínuo durante vários anos, desde 2008-2009, né? E, né, a capacidade de financiamento de política pública já estava muito comprometida. Então, mesmo expandindo, atacando esse problema via um papel mais forte do Estado, através de política fiscal e política monetária, né, eu tenho a impressão que o fôlego, digamos, é curto, né, que esses instrumentos têm, no caso do Brasil, né, principalmente de governo federal. Então, num primeiro momento, se tem aí aumento da atuação, tentativa de aumento de liquidez, né, através dos recursos, fundos disponíveis, com emissão de títulos de dívida, né, mas a se prolongar essa situação, talvez não tenha outra alternativa, senão o Estado também entrar com expansão da oferta monetária. A questão é como deve ser esse gasto, né? Lá atrás, como bem apontado também no período de 29, né, pelo professor Denison, né, houve um programa de investimentos em infraestrutura, no caso da economia americana, né, e no caso do Brasil, acho que, pelo menos no curto prazo, né, o principal problema é essa perspectiva de desemprego, né, perda de renda, ainda que não tenha uma elevação tão grande do nível de desemprego. Então, realmente, né, você ter uma política aí de auxílio para as famílias que vão perder o seu trabalho durante um tempo e perder sua fonte de renda, né? Então, a tentativa de manter o consumo. Por enquanto, as medidas que foram adotadas estão aí com horizonte de 3 meses, né? Mas é bem possível que seja insuficiente para dar conta do impacto, né, que essa crise vai ter aí sobre capacidade de consumo da população. Assim, nós temos, acho que, duas questões bem, bem relevantes no momento, assim, a capacidade, principalmente do Estado, reagir a crise econômica, e entendo a capacidade, o que precisa ser feito, né? Em relação à capacidade que o Estado tem de atuar hoje no campo econômico, ela está muito já no seu limite para que se tenha possibilidade de usar os instrumentos tradicionais pelos quais a gente tem analisado a economia em termos macroeconômicos, que é basicamente política fiscal, distribuição de renda, política combinado com política monetária, tudo isso. A gente passou desde final da Primeira e Segunda Guerra Mundial até chegar nos dias de hoje, acho que, assim, para entender o problema de por que os estados estão limitados, né,
em vários aspectos, limitados do ponto de vista fiscal, limitados do ponto de vista monetário e tal. Porque todos esses instrumentos já foram usados de maneiras distintas e intensivamente usados no passado. Né? Existem estudos assim, quando termina a Primeira Guerra Mundial e logo depois, assim, na eclosão da Segunda Guerra Mundial, a participação do Estado na economia chegava no máximo nos países na Europa e países na época que estavam começando a se industrializando, se despontando, os países asiáticos ainda não, era no máximo 10% do PIB, variando entre 8%, 12%, 13%, dependendo do país. Então, era uma economia, eminentemente, uma economia de mercado, sem muita intervenção estatal, etc. e tal. Tendo em vista o trauma da Segunda Guerra Mundial, a própria necessidade de reconstruir parte do sistema mundial, né, uma das consequências lá foi um grande acordo internacional que teve a criação de grandes instituições, como as Nações Unidas hoje, já existia sementes dessas instituições, mas foi criado o Fundo Monetário Internacional, o Banco Mundial e uma série de instituições para intervir na economia mundial. E assim foi feito. Né? Além disso, um grande acordo em cima das moedas, no sentido de a moeda internacional na época era a Libra, a Inglaterra se comprometeu a garantir conversibilidade da Libra em ouro, os Estados Unidos se comprometeram em garantir a conversibilidade do dólar em Libra e, portanto, do dólar em ouro, então havia um lastro real da moeda, as moedas não flutuavam, as taxas de câmbio eram constantes. Então, nós tínhamos um cenário interessante. Instituições internacionais equilibrando as desigualdades de balanço de pagamento, etc. e tal, taxas de câmbio constante e países em todos os pontos do planeta, na Europa, inclusive nos Estados Unidos, adotando políticas que hoje a gente chama de políticas de bem-estar social, com sistemas previdenciários, gastos fiscais, investimentos e gastos em N frentes, né? Citou ali a represa do Tennessee lá, né? Quando termina esse processo, lá pelo final da década de 70, a gente já tem economias em que o Estado representa 35%, 40% do PIB dessas economias. Isso lá pelo final dos anos 70, 80, etc. e tal. Mas uma característica até então era que esses Estados fizeram muitos gastos, mas a dívida pública era reduzida. Na maioria dos países, até os anos 80, 90, mesmo no Brasil, a dívida pública total não chegava a 20%, 30% do PIB, 35%. Com a crise financeira de 2008, estou resumindo assim em principais momentos dessa grande história que levou quase um século. Então, muitos detalhes ainda não estão claros. Mas, em 2008, dado a intensidade da crise, então, também se comparava, era a maior crise desde de 1929, para salvar a economia em todos os lugares do mundo, os estados lançaram mão intensiva de endividamento, de política fiscal baseada em emissão de títulos públicos, e quase todos os países saltaram, né, o grau de endividamento público desses países nos anos... Já veio crescendo nos anos 90, ele deu um salto na década de 2010, logo depois da crise. Hoje, Estados Unidos está indo para 70%, 80%, o Brasil está com, 90%. Tem países europeus, que a maioria dos países tem taxas de dívida pública de 150% do PIB, Japão 200% do PIB, o Brasil já está nessa faixa dos 80%. Então, nós chegamos numa situação em que, na crise de 2008, o espaço de exercitar a política fiscal por meio de emissão de títulos da dívida pública já foi usado ao seu extremo. Essas dívidas nunca vão ser pagas. Ela vai ficar sendo rolada eternamente no sistema financeiro e os estados e a população geral pagando serviços de título de juros. Graças a Deus, hoje as taxas de juros estão quase zero, né? Mas o montante de dívida que está em circulação no mercado é impagável. Se você for retirar essa dívida do mercado, seria inundar, seria um tsunami monetário em proporções nunca imaginadas. Além disso, na crise de 2008,
ao mesmo tempo que se fez um largo uso de política fiscal por meio de endividamento, também foi feito uma vasta emissão de moeda, não no sentido de papel moeda físico, mas a criação de mecanismos de saque. Então, por exemplo, quando o governo quer injetar liquidez na economia, uma das coisas que o governo pode fazer é comprar títulos que estão em circulação. Eu tiro os títulos e coloco moeda. Okay? Então, eu reciclo essa moeda aí. Então, ele fez isso em 2008 e inundou o mercado de dinheiro. E nós chegamos em 2020, na qual o Banco Central Europeu fez isso, todos os países, a Ásia, a China e tal. E aí nós chegamos agora, em 2020, com uma nova crise, de outra origem, não financeira, mas de um choque real, onde a gente tem que fazer isso tudo de novo, mais dívida e mais moeda. Então, eu tenho uma grande dúvida em relação ao futuro sobre a estabilidade internacional da economia capitalista no planeta inteiro, tendo em vista um problema monetário, que é assim, pode discutir se algum país, ou não, se existe espaço para fazer isso ainda, existe, né? Mas o que vai emergir lá na frente é coisas que a gente nunca viu na história econômica, com índices de endividamento elevadíssimos e uma quantidade de liquidez na economia que a gente ainda não sabe lidar, mesmo assim, em termos de, confesso eu, né, pode ser que outros colegas estejam mais avançados nisso, mas do ponto de vista de teoria monetária e tal, sobre o que fazer com esse cenário. Os governos são obrigados a dar respostas, então hoje não tem outra maneira, né, mais rápida de o Estado, qualquer lugar do mundo, tanto é que estão fazendo isso, é fazer isso, aumentar os gastos, mas não vai poder financiar, poderia financiar esses gastos com dívida, com emissão de títulos da dívida. O problema é que, ao fazer financiar os gastos com emissão de títulos da dívida, então o governo tem que vender títulos no mercado, ele tira dinheiro de circulação. Ao fazer a política, anula a outra. A política fiscal é expansionista porque está gastando. Por outro lado, como ele está vendendo o título do mercado, ele tira a liquidez do mercado e isso tem um efeito contracionista. Os dois se anulam e a economia, mais ou menos, não sai do lugar. Então, a única maneira de fazer, pelo menos a teoria tradicional é o que ela diz, né? A única maneira de fazer as coisas funcionarem é fazer uma política fiscal de gastos e financiar esses gastos com emissão de moeda. Não emissão física, mas a criação de moeda escritural via sistema de crédito. Existe espaço para fazer isso na economia? Existe. Mas o governo não pode criar moeda, mas não sei o quê e tal. Todo mundo cria moeda. O mercado cria moeda o tempo todo. Se eu vou lá no banco e faço um empréstimo de R$1.000 e o banco deposita, cria um crédito de R$1.000 na minha conta, naquele exato momento ele criou moeda escritural. Ele criou um poder de compra de R$1.000 que passa a circular na economia. Então, essa moeda é criada e destruída todo dia na economia dentro do sistema comercial. Né? O que o governo pode fazer é isso, ele usar esse mecanismo de emitir moeda escritural e financiar gastos que vão chegar diretamente lá na ponta. Por exemplo, a grande diferença de hoje no Brasil, de hoje, com a crise de 2008, é que lá na crise de 2008, o governo reagiu ao sistema injetando liquidez dentro dos bancos, no sistema monetário, no sistema financeiro local. E esse dinheiro não chegou na economia, tanto que foi dito agora há pouco que até agora a gente não se recuperou ainda da economia real daquela crise de 2008. Estamos com um desemprego muito baixo, muito alto. Agora, o governo brasileiro aprendeu a usar o mecanismo de mandar um cheque para as pessoas. Não precisa mandar um cheque, mas ele vai entrar lá no aplicativo da Caixa Econômica e saca R$600. Coisas que já se fazem na Europa, nos Estados Unidos, há muito tempo, que são países mais liberais. Né? Então, hoje, assim, não tem outra alternativa senão aumentar gastos, financiar isso com moeda. E colher lá na frente os frutos do uso intensivo desses mecanismos que já foram explorados intensamente no passado recente. Eu faço parte ali da comissão, junto com os epidemiologistas, né? E a direção do HC e do Hospital do Toledo, né? E mais o Manuel, da Biológica.
Só para vocês terem uma ideia, eles estão chamando isso, esse momento que a gente está passando hoje, como aquele recuo do mar pré-tsunami. Né? Ou seja, está ruim agora, se prepara porque vai ficar pior. Né? Vem a onda grande. A onda não veio ainda. A onda aqui ainda não veio. Então, a situação é muito mais séria do que se desenha. E todos os acertos, todas as previsões deles até agora, a gente tem acertado. E desde a primeira reunião que a gente teve, e até para você ter ideia, imagina, a gente ter tomado a decisão de suspender as aulas, colocar as pessoas no isolamento na universidade antes mesmo das ações governamentais, imagine que quanta coisa foi discutido, né, para chegar nisso, né? E a gente botou ficha lá que acreditava naqueles cientistas que eram da área da saúde, que eram os nossos da casa. E eu digo para vocês assim que até agora eles não erraram um tiro. Todos que miraram, cara, eles acertaram um alvo assim com uma precisão muito, muito, muito absurda, assim, de assustar. Por isso que eu estou dividindo com vocês assim esse conhecimento, né, transversal. Então, o que ele fala é o seguinte: dia 29, final de abril, a onda vai estar grande em São Paulo. Em Curitiba, a onda vai ficar grande daqui a um mês, cara, dia 15 de maio. O Brasil é muito desigual, né? A gente tem essas situações terríveis, né? Porque o Brasil é completamente desigual. E as ações não estão sendo tomadas igualmente pelos estados, entendeu? Então, isso vai dar uma heterogeneidade no mapa brasileiro da questão da vírus. Países como a África, que até agora as pessoas estão surpreendidas, como é que a África está conseguindo bloquear e tal, eles fizeram um lockdown geral, eles avisaram a população para fazer compra de tudo, inclusive proibir as pessoas de sair de casa por duas semanas, porque eles têm saúde, sistema de saúde pública ruim e não vai dar conta. Então, a única forma de tentar melhorar aquilo era trancar as pessoas realmente dentro de casa por um mínimo de 2 anos. Tudo, tudo. Não tem, tipo, era todas as fábricas, fecha todos os aviões, tudo. Entendeu? Porque era a única forma de tentar segurar a onda. Bom, nisso, eu vejo o seguinte: a gente tem ali, como vocês disseram, que acho que dessa vez o governo está acertando, colocando dinheiro lá na mão, na ponta, né? Não passando pelo banco, né? Até tem o Gabriel que colocou uma pergunta que eu vou repetir aqui, ler o que ele colocou para mim, que era: os americanos lá na crise de 29 criaram uma lei que separaram as atividades dos bancos comerciais dos bancos especulativos de investimento. Eles chamavam lá na época de Glass-Steagall, que era o nome da lei, porque a expansão monetária era capturada pelos bancos de investimento e não chegaram à população. Então, por isso a ideia de separação, né, dessas características. Isso a gente percebeu em 2008, né? O dinheiro vai, nos planos do Fernando Henrique também, o dinheiro vai, né, o PROE, né, vai, os bancos, com tudo, e aqui embaixo não chega nada. No pedreiro lá da construção civil não chega nada. Talvez esse modelo que se coloca agora, pela emergência da situação, vai ter que dar os R$600, R$500, R$1.200 para a minha família, talvez fique um efeito mais revigorante para a economia até do que tentar alimentar o banco. Essa é a pergunta, uma das perguntas. E segundo, até faz a economia talvez se recuperar mais rápido, porque vai estar o dinheiro mal e porcamente, vai estar circulando. Né? Agora, a pergunta que eu queria fazer, eu acho que tentando juntar com o que o Denis comentou no começo, falando sobre essa perspectiva de como é que era esse lado da história, como o Estado se organizou para poder passar por aquele período de guerra, ou até a crise de 29, como ele disse. A gente via o Brasil e outros países numa linha liberal muito forte, né? Pé no fundo do acelerador liberal. Né? Estamos na quinta marcha, ladeira abaixo. Né? De repente, vem
uma ponte quebrada lá embaixo, né, cara? O governo está tendo que botar o pé no freio e tudo quanto é lado, abrir mão de todos esses conceitos que eram chamados de Estado mínimo, agora está fazendo falta, né? Você acha que o governo brasileiro vai ter que rever o seu conceito de Estado mínimo, essa política posta pelo Ministério da Economia? Ou seja, isso, no meu ponto de vista leigo aqui, né, o pessoal da comunicação, né, que acaba lendo muita coisa, mas não entende de muita coisa. A gente lê muito, mas não entende muito. Mas a gente é bem curioso, né? Bota em xeque o Estado mínimo, isso que a gente fica na dúvida, né? Tipo, não vai obrigar o governo a repensar esse conceito liberal, a pensar em um conceito onde o Estado joga dinheiro não mais para o banco, mas direto para a população? Isso não vai ajudar o governo a repensar? É isso. Eu acho que daí, para mim, que vocês disseram, está ótimo. Certo. Posso começar, Basílio? Assim, no popular, né, acho que essa crise pegou não só esse governo, mas outros governos também de vertente mais liberal, né, de calça curta, digamos assim, porque a realidade ela está se impondo de uma forma, né, onde, de fato, sem a atuação estatal, né, será um período. Né, realmente não dá para imaginar, né, que a gente vai ter uma solução unicamente do lado do mercado, né? E nesse ponto, a forma também de conduzir essas políticas, de tentar fazer, reforçar a rede de proteção social, transferindo recursos, né, diretamente para a população, eu acho que é a mais importante, né, e de ser feita, né, e correta também. A gente já tem alguns indicativos de que, com o aumento de liquidez que o governo buscou fazer, os bancos estão retendo, né, esse recurso ele não está sendo transferido, porque você tem um lado também, né, de preocupação em termos de confiabilidade do sistema financeiro e conceder empréstimos, né? Então, você não tem garantia de que esses recursos vão chegar onde precisa, né? Então, essa ponte direta, de fato, é o canal necessário para fazer o enfrentamento, né? E talvez, assim, a médio prazo, né? A médio prazo mesmo, né? A questão é como vai ser pós, né, o enfrentamento pós esse período mais crítico, né? Eu tenho percepção de que essa capacidade de enfrentar o problema com os instrumentos disponíveis, ela é limitada em função desse contexto todo de rigidez, situação fiscal, né, que o governo federal, estadual, municipal se encontra, né? Então, em algum momento, né, soluções mais inovadoras ou criativas, elas vão ter que ser colocadas em prática, né? E acho também, em relação às projeções, né, o estudo que a gente fez ali no nosso núcleo de pesquisa, né, a gente pode considerar, num certo sentido, que ele é conservador, porque nós assumimos apenas 2 meses de parada de algumas atividades econômicas e, de acordo com cenários epidemiológicos, né, é possível que seja mais, né, com certeza esse impacto, né, se a gente for para mais um mês de distanciamento social nessas atividades, a gente já bate mais do que os 5%, né, de queda de atividade econômica, para dar uma ideia da dimensão, né, que esse processo todo tá causando, né? Então, de fato, né, o cenário que tá se avizinhando aí é muito crítico, né? É muito dramático, né, Basílio? Olha, assim, eu de minha parte, o meu sonho era ter aqui no escritório uma porção de telas, assim, de computadores, igual aquelas que tem uma bolsa de valores,
mas não para ficar monitorando o que está acontecendo com cada ação e cada papel na Bolsa, e sim o que está acontecendo dentro dos laboratórios de pesquisa em relação à descoberta de uma vacina. Eu acho que a descoberta de uma vacina no curto, ou médio ou longo prazo vai ser o determinante da história nesse momento, tá? De tal maneira que se desenrola dois cenários, né? É uma corrida tecnológica do homem e o seu conhecimento contra a velocidade de um ser minúsculo, que na verdade não é nenhum animal que se reproduz, eu não sou especialista, né, em virologia, mas me parece que é um mecanismo lá, uma proteína, alguma coisa que consegue se reproduzir dentro de um ambiente e vai comendo o que tem em volta, né? Mas não é um animal que se reproduz, assim, no sentido tradicional que a gente está acostumado, né? Então, nós temos uma corrida tecnológica. Tem alguns médicos que estava lendo que eles têm dúvida se é um ser vivo ou não é. É, tem um debate sobre isso, né? Então, ele não se reproduz sozinho, né? Isso. Ele tem que entrar na célula dos outros, vai destruir o DNA dos outros, vai usar parte dele para produzir o seu próprio DNA e poder se reproduzir. E aí, assim, eu estou desenhando, assim, à medida que a gente vai acompanhando os debates e tudo e tal, na minha cabeça está cada vez mais claro dois cenários. A gente vai conseguir sair da crise encontrando uma vacina. Seria o cenário mais feliz para a humanidade, ou a gente vai fazer um ajuste populacional forçado pela natureza, porque não temos como combater isso numa velocidade necessária. Tanto que nós, hoje, que são as mesmas medidas adotadas em Roma em 1347, para isolar a maior recomendação que se fazia há 300, 400, 500 anos atrás era quarentena. Até hoje não mudou, mudou um pouco o contexto tecnológico, e a gente tem uma capacidade de resposta. Agora a gente sabe como é que é o mecanismo de transmissão de vírus, bactérias, protozoários e tal. O que a grande esperança, eu acho, que a gente está enfrentando nesse momento é que as medidas que a gente possa adotar através da intervenção do Estado na economia, não de uma forma... existe um debate político entre liberalismo e socialismo, etc. e tal, né? A questão é que, no curto prazo, os estados estão tendo que ser pragmatistas, né? E, independente do discurso dos presidentes e dos ideólogos do governo, lá na ponta precisa ser feita alguma coisa, e o Brasil está mandando R$600 para as famílias, coisa que ele nunca fez na sua história, né? Então, nós estamos diante desses dois cenários. Em acontecendo, por exemplo, se a gente descobrir, demorar na descoberta de uma vacina, vamos supor que aquele cenário que o Alexandre estava comentando agora há pouco, demorar mais um ou dois meses de intensificação da quarentena, isolamento das pessoas, a gente pode ter aí a evolução do PIB indo para menos 10, menos 15 e... Uhum. Ninguém sabe ainda aonde pode parar, né? E aí, o funcionamento da economia real hoje, dessa economia que eu estava agora há pouco lá falando sobre, uma economia baseada em setor de serviços, vejam que interessante, né? Como é que essa coisa se desenrola. Quando você tem um setor industrial, né, e você... O ciclo econômico de aumentar ou reduzir a atividade econômica dentro de uma indústria, ele é muito demorado. Até você desligar um alto forno de uma siderúrgica, você vai, assim, as máquinas estão lá, estão produzindo, baixa um pouco da utilização da capacidade produtiva. A indústria, naturalmente, ela tem um time de resposta mais longo, tanto para demitir, quanto para também ir recontratando, ou então para expandir a atividade econômica. Precisa fazer investimento em construir prédios, instalar máquinas, tudo isso demora. O setor de serviços tem uma outra lógica, muito mais instável. É muito fácil demitir um trabalhador no setor de serviços e muito fácil contratar, porque
o serviço é o trabalhador. Né? Então, assim, eu não preciso me descapitalizar, ou eu não preciso desinvestir em equipamentos. Então, nesse sentido, a gente está mergulhando muito rapidamente na crise, porque ela também, porque o vírus não apenas circula pelos aviões, mas também ele circula pelo setor de serviços da economia. Uhum. E aí, o aprofundamento da crise é muito rápido. Consequentemente, lá na frente, isso também gera uma... Isso é para entender um pouco, talvez, os ciclos que a gente vem a observar nos próximos 6 meses. É, quando a gente começar, talvez, uma saída dessa crise, seja ela por uma vacina ou por um ajuste populacional forçado, é, nós também temos uma capacidade de restabelecer serviços com muito maior rapidez. E aí tudo isso vai ao que a gente estava comentando sobre industrialização versus servicialização na economia. Eu acho que nós temos que pensar questões ligadas basicamente ao setor de serviços, que, no caso do Brasil, emprega 70% da mão de obra, aproximadamente. E nos outros países, a mesma coisa. Né? Acho que esse é um grande cenário. Eu queria ter aí, então, uma bola de cristal para saber o que... Eu gostaria de começar usando a palavra, denunciando essa questão como uma falsa questão. Porque já faz algum tempo que, entre os espíritos mais lustros, dentro e fora da academia, se concluiu que não existe um conflito entre você salvar a economia e salvar as pessoas. Isso é um falso dilema, à medida que você tem que salvar ambas as coisas. Se você olhar para os países mais adiantados, a proporção brutal, a participação bestial de recursos públicos, coisa aí de 10% do PIB, 12% do PIB, no caso da Alemanha, 30% do PIB ou mais até, para manter a economia no que ela tem de essencial funcionando, remunerar as pessoas para ficarem em casa sem fazer nada. Vou citar aqui de novo o Roosevelt, né? Vou pagar um sujeito para fazer um buraco, vou pagar um outro sujeito para tapar o buraco, que é mais ou menos fazer nada, né? No nosso caso, fazer nada, ficar em casa, é um dever do poder público. O desespero dos empresários é compreensível. Vocês estão procurando respostas, um falso dilema. Não se trata de salvar a economia voltando ao trabalho, porque é impossível, é danoso, é perigosíssimo voltar ao trabalho. É fundamental que o poder público assuma suas responsabilidades e remunere as pessoas para ficarem nas suas casas. Eu acho que não é R$600. Vou repor aqui a proposta do senhor José Aureiro, da ANB. Tem que ser um salário mínimo mesmo, durante 3 meses, para todos os maiores de 14 anos, e se custar qualquer coisa, com R$180 bilhões em 3 meses. Esse conflito, né, sobre a participação do Estado na superação da crise, a disputa sobre como que o Estado vai participar no esforço de salvação nacional, é disso que se trata. Você tem que salvar as pessoas e a economia. É uma falácia pretender salvar a economia às custas do sofrimento humano. Isso é completamente insustentável, isso é um falso dilema que nós, esclarecidos ou pessoas com um pouco mais de instrução, temos que denunciar com veemência. É dever do poder público salvar ambas as coisas. Eu gostaria de chamar a atenção dos colegas, o que está acontecendo agora, de ontem para hoje, no Congresso, quando se aprovou aquela proposta de emenda constitucional, que, entre outras coisas, isentou os estados da Federação Brasileira de pagarem as dívidas com a União, né? uma moratória aí, enquanto durar a epidemia, agora sim obrigando o Poder Público Federal a manter os repasses dos fundos de participação dos estados, fundo de participação dos municípios, como se não tivesse havido crise, como se não tivesse havido perda de arrecadação. E também está se querendo que agora a União, o Poder Público Federal, invista assim, a fundo perdido para sanar as nossas carências mais essenciais num contexto de crise. Eu vejo todos esses movimentos com enorme satisfação, com enorme alegria, e nós estamos vendo um choque frontal entre os governadores dos estados, que têm que efetivamente gerenciar a crise humanitária, que trata da epidemia, e crise econômica em conjunto. Vou insistir. Vai enfrentar uma coisa ou outra. São as duas coisas simultâneas. Sanar uma crise econômica gravíssima, que provavelmente não haverá precedente para essa crise na história recente, e, ao mesmo tempo, impedir que as pessoas morram. E quem vai ter que fazer isso? São os prefeitos.
Então, os governadores, eles já fizeram uma frente, uma coalizão, eu entendo que é uma coalizão contra o poder público federal, que ainda é colonizado pela mentalidade rentista do equilíbrio fiscal, da manutenção das contas públicas. Vou fazer aqui um último paralelo histórico, embora dando total razão aos colegas da economia, né? A história é irrepetível. Seria uma falácia, uma bobagem pretender repetir hoje o modelo da substituição de importações como se a história fosse repetível. A história não é repetível, né? Então, pensando no caráter original da crise, mas ao mesmo tempo pensando no que tem de paralelo com outros contextos que nos precederam, eu vejo com muita satisfação esse confronto entre as unidades subnacionais e a União, porque a União foi colonizada, sim, pela mentalidade rentista e pelos representantes do rentismo internacional e nacional. O programa de Estado mínimo já está sendo destruído, e eu não vejo isso com a menor tristeza. Pelo contrário, como cidadão preocupado com o cumprimento da Constituição, eu vejo com uma enorme alegria o colapso, o fim desse Estado mínimo, desse projeto odioso do consenso de Washington, de redução dos direitos sociais, e agora, finalmente, depois de 30 anos, está sendo contrarrestado, de forma que eu acho decisiva, pelos governadores. É um ano eleitoral, haverão eleições, a principal liderança estadual são os governadores dos estados, que faltam a agenda política dos estados, o principal veículo de eleição de deputados federais são os prefeitos, os seus respectivos currais eleitorais. Essas pessoas vão ter que ter dinheiro público para fazer a campanha. Não acho isso ruim, não. Pelo contrário, porque isso pode ser uma chance de ouro, uma oportunidade única da gente enterrar o projeto do Estado mínimo e retornarmos aquilo que é o nosso verdadeiro projeto nacional, que é a nossa Constituição. A nossa Constituição de 1988, a Constituição Cidadã, é uma Constituição que eu entendo que é uma Constituição social-democrata, que prevê a saúde como direito, a educação como direito, a moradia como direito, a responsabilidade do Estado no financiamento da ciência e da tecnologia. Nenhum governo, desde 1990, se empenhou em cumprir essa Constituição, que eram todos governos neoliberais. E me desculpe os adoradores de alguns partidos ditos de esquerda, mas eu não considero que tenha havido qualquer solução de continuidade entre os governos que, desde 1990 para cá, nos desgovernaram. Agora, eles foram colocados em uma realidade achapante, incontornável, que é a pandemia, somada com a crise econômica. Embora o custo humano venha a ser terrível, temos aí que pensar sempre no luto das famílias, no desespero das famílias que perderam suas fontes de renda, mas talvez a crise, talvez ela não seja em vão. Talvez a crise abra uma perspectiva de superarmos a desgraça neoliberal que nos desgoverna mais de 20 anos e abra uma possibilidade de a gente ver no Estado do Brasil um estado de bem-estar social, de vermos cumprida a nossa Constituição. E esse embate já começou. Esse embate começou com a Dilma, quando se percebeu que o presidencialismo, coalizão, como se diz elegantemente, só funciona com um presidente forte, incisivo. A Dilma não tem nada disso. E agora estamos aí com um presidente que é um peso morto de primeira grandeza, incapaz de articular qualquer estratégia de articulação nacional. E nos dois casos, tanto de Dilma quanto do atual presidente, né, a gente vê aí as unidades subnacionais, estados e municípios, propondo uma revisão radical do gasto público em favor do povo brasileiro. Eu não posso absolutamente ficar infeliz com esse desfecho. Todos para que o confronto entre estados e municípios da presidência da República se resolva. Como já está se resolvendo, aliás, vamos ver aí episódios dos últimos dias, em favor de uma expansão brutal do gasto público em prol do interesse público. E assim eu encerro a participação. Posso, senhores, me retirar. Infelizmente, meu tempo aqui se esgotou. Outras obrigações aqui de quem tem duas crianças pequenas em casa, me impõe o dever de me ausentar do debate, que foi muito produtivo. Aprendi bastante com os colegas e conto aí que minha participação também tenha sido de algum interesse. Seguindo aqui, então, sobre essa questão de pressão, né, de relaxar essas medidas de distanciamento, né, eu acho que o primeiro ponto é observar o que os especialistas da área estão dizendo, né, que é da área de saúde. Então, acho que o parâmetro tem que ser... Se a recomendação é ainda dar continuidade, né, acho que é esse o caminho que tem que ser seguido, né. Mas, por outro lado, também acho que falta um pouco de objetividade no, na,
em relação ao tamanho que esse isolamento também pode representar em termos de custo, né? Vou dar alguns números, né, que são baseados em informações do Brasil todo, eu não tenho esses aqui para o Paraná particularmente, mas a gente pode considerar o seguinte: se a gente pegar o grupo de pessoas que tem 60 anos ou mais, ocupada e não ocupada, que é o público de maior risco, e se a gente pegar a população que não está ocupada, né, só aí a gente já tem 59% da população brasileira. Né? E a recomendação que tem sido feita é de uma necessidade de cerca de 70% de distanciamento social. Então, a gente está falando de aproximadamente 11% da população brasileira, assumindo que se consiga ter esse restante em situação de isolamento, né, integral, neste caso. Né? E daí o que preocupa, de fato, em relação ao isolamento, é você ter a economia ter um desabastecimento. Então, a atividade industrial, que seria o elemento-chave disso, né, se a gente for dimensionar o número de pessoas ocupadas na atividade industrial, número de pessoas ocupadas na atividade de serviços, né? Obviamente que as atividades de serviços que têm um caráter mais aglomerativo, né? Elas são potencializadoras de transmissão, né, do vírus, né? Então, talvez seja possível aí ter um manejamento, né, de quais são essas atividades, né, que devem dar continuidade, né, para você evitar ter uma situação de desabastecimento, mas sem comprometer o que está colocado pelos especialistas da área de saúde. Obviamente, precisaria fazer um aprofundamento, né, desses números, né, como é que está distribuída a população ocupada nas atividades econômicas, mas eu acredito que possa haver algum caminho, caso perdure muito mais, né, essa situação. Mas a gente não está falando propriamente de que o isolamento de 70% da população, né, representaria uma paralisação integral das atividades econômicas. Algumas, obviamente, mais do que outras, né, mas acho que precisa ter um pouco mais de cientificidade nesse tipo de avaliação, né, e a gente tem informações disponíveis para isso, né, para balizar essas decisões, né, combinando aí tanto o conhecimento científico da área econômica como também o conhecimento científico da área de saúde e epidemiologia. Agradecemos, portanto, a participação dos professores do Departamento de Economia da UFPR, Alexandre Porce e João Basílio Prima Neto, assim como historiador e professor do Departamento de História, né, Denison de Oliveira, pela participação nesse debate. Faço aqui o convite para que vocês assistam as produções da UFPR TV em função, né, da pandemia do novo coronavírus, nos canais oficiais da UFPR TV, no Facebook, no YouTube e no Instagram. Muito obrigado e até a próxima.